Mario. Olá a todos os meus amigos em São Paulo. Vamos lá! Eu estou com fome. Você tem algo para comer? The additives in this microwave burrito will extend or shorten your life. Ei, eu estou com sede. Você tem algo para beber? I would be happy to suggest these new pretzel rods. Yeah, here we go. I am so sick of this happening. Ei, hey, eu tenho algo em meus olhos. Quando a mamãe e papai vão comer pizza pai, é amor. Quando tu vai lá, é porque não sei o que vai dar. É amor. Entendeu? Amor aí? Eu acho engraçado. Muito obrigada. Obrigada.